Porque o meu Deus está aqui para te dar vitória. Aleluia, nessa noite. Se você veio para glorificar nessa noite, abre a tua boca santa e começa a glorificar. Começa a exaltar o nome dele, porque ele está aqui para te dar vitória nessa noite. Eu não sei qual é o problema que você está se passando nesse momento, mas eu quero te dizer nessa noite, Deus ele vai te socorrer. Deus ele vai entrar com providência e vai fazer a diferença sobre a tua vida.